Olá, pessoal. Nosso programa de hoje não está maravilhoso, não. Nosso programa de hoje está delicioso. Eu estou falando isso porque hoje vou mostrar para vocês como foi a primeira noite da Casa Amaral Parque de Exposições. A Casa Amaral, que está presente aqui durante a Expo Montes 2015, em sua primeira noite já está assim, super lotada, só gente bonita, só clientes que já frequentam a Casa Amaral do bairro Jardim São Luís e a qualidade excepcional de sempre. Por isso que eu estou aqui e por isso que eu estou me sentindo orgulhoso de atender o convite da Maíra, do Rony, do Fernando, de toda a equipe de sucesso da Casa Amaral. É este o nosso programa de hoje. Portanto, não saia daí. Eu volto já já com gilmartins.com para vocês. Sapazio. A vida é feita de detalhes presentes no seu dia a dia. São eles que fazem toda a diferença. Sapazio. Os melhores atendem melhor. Os melhores passam por aqui. Trajeto, trajeto, trajeto. A Trajeto tem os melhores móveis office e home. Lojas em Montes Claros e Janaúba. Melhor atendimento e melhor pós-venda. A Trajeto faz a melhor entrega e a melhor montagem. A Trajeto garante o melhor suporte e a melhor assistência técnica. 2101-5500. Os melhores passam por aqui. Clínica de Estética e Emagrecimento Magribelle. Venha se encantar. Nossa, você bem de pele, corpo e alma é na Magribelle. Magribelle, Clínica de Estética e Emagrecimento. Decoração, exclusividades, sofisticação. Presente nas datas mais importantes da sua vida. Deixe sua lista por nossa conta. Nature Gift. Celebrando a vida. Flagra. Agência de publicidade. Aqui a identidade reflete em criatividade. Agência Flagra valoriza cada vez mais a identidade da sua empresa. Espaço saudável Natura Farm. Naturais, integrais, suplementação esportiva, orgânicos, diet light, sem glúten, sem lactose. Você em sua melhor forma. Natura Farm. Qualidade com responsabilidade. Quem não quer saber... Segredo da vitória. Todo mundo tenta, mas poucos conseguem a glória. Venha ser mais um campeão. O Indio já conhece a fórmula. Pra qualquer desafio da vida, estude pra caramba e construa a sua história. Venha para o Indio. Comemorando seus 10 anos, o Beauty Plaza Salão apresenta sua mais nova opção. Filial 2, espaço via dupla no Todos os Santos. Cabeleireiros de nível internacional. Agende seu horário e comprove. Beauty Plaza Salão, onde o fashion é você. Nosso mapa de Minas está completando 15 anos de muita saúde. E para celebrar todos os momentos que passamos juntos, inaugura uma nova decoração. É tanta novidade que você não vai querer sair daqui tão cedo. A começar pelo cardápio, que ficou muito mais gostoso. Música ao vivo de qualidade no melhor happy hour da cidade. E para completar, churrasco, no almoço aquilo mais saboroso de Montes Claros. Mapa de Minas Avenida. Todos os sabores da culinária mineira em um só lugar.
Será que engorda? Eu tomo antes ou depois do exercício? Você tem muitas dúvidas sobre suplementos, né? Mundo Verde explica. Com os suplementos Mundo Verde Seleção, você ganha performance com saúde para definir ou emagrecer. Leve Mundo Verde Seleção. Gostei, vou levar. Só nas lojas Mundo Verde.